Oh, ferveu! Conseguiu tirar? Delícia, gente. Nhame, nhame. Vai de novo. Vai correndo assim, tira mais. Vamos tirar a tampa pra poder ver. Faz um videozinho. Assim, pai. Olha a sopa. Assim. Como, Camila? Faz. É o vídeo da sopa. Agora vamos pegar alguém e jogar dentro. Vovó, desculpe, mas vamos ter que pegar você, vovó. Não, pai, ela tá cheia de feridas. Ah, não, ela tá com defeituosa, não dá. Tem que ser louca. A minha cabeça é defeituosa, não dá. Ah, ela tá tomando psicotrópica, não dá. Então, Tem que ser a Isabela que é menor. Papai, eu não queria, vou ter que enfiar no... vai ser bebê ela. Camila, vai.